Boa tarde, tudo bem, pessoal? Estou aqui de volta para mais um vídeo. Hoje nós vamos pintar uma tigela esmaltada. Eu usei o branco de base, agora estou usando o cinza lunar. Pincel número 8. Vamos lá? Branco.
Azul petróleo. Essa cor, azul petróleo. Thank you.
agora preto. Número 4. Agora o chão. Eu usei a areia de base. Agora o sépia.
pessoal, agora, por enquanto, vai ficar assim a nossa pintura. Eu agradeço a todos que estão me acompanhando. Aqui, Ana Vilela. Deixe seu like se você gostou. Até a próxima. Beijo no coração.